você brincar. Foi você que deu essa nota. Eu não. Aliás, eu não sei como é que você pode pensar isso de mim. Eu acabei de ler essa notícia, eu tô tão revoltado quanto você. Só minha mãe, o meu pai e você sabiam do que aconteceu. Foi você! E por que não pode ter sido o Alex? Por quê? Se ele tem tantos amigos no meio artístico, essas colunas vivem à caça dessas notícias bombásticas. Você é um porco. Não, também não. Não parte pra ofensa, tá certo? Vai pagar caro por isso. Me denuncia. Vai. Faz corpo de delito. Eu não tenho medo. É a sua palavra contra a minha. Ficar longe da minha família. Mas eu adoro a sua família, Júnior.